Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Gente, hoje o vídeo vai ser mostrando todas as coisas que eu tenho pra fazer slime. Gente, não reparem que eu estou de pijama de unicórnio. E aqui tá sujo de slime, que eu tava brincando até agora de slime, só que eu ainda tô de pijama, porque é de manhã, então eu gosto de ficar de pijama, tá? Ainda mais que eu tô de férias, eu tô de buenas e cada um faz o que quer. Porque a vida não é minha, a vida é de vocês. Então, bora lá. Bom, gente, então é aqui que eu deixo num guarda-roupa aqui. No outro quarto, né, que é esse quarto aqui, é onde que eu, como é que falo? Gravo tudo, faço meus slimes. E tem essa pessoinha aqui, da Oi. Oi. Mexendo no celular, olha aqui pra câmera. É a Isadora, gente, ela também tem um canal, seguem lá, Isadora Marques. Bom, gente, aqui, né, tem as minhas coisas de slimes. Eu vou começar pelos corantes. Olha aqui, gente. Corante. Gente, aqui eu tenho um corante vermelho, rosa, bordô, verde-limão. Gente, só não reparem esses barulhos, tá? Aqui eu tenho... Opa, querida. Lilás. Roxo. E marrom, gente. Marrom. Corante. Carrinho. Iu. Bom, gente, agora virando aqui pro lado, a gente... A gente tem... Epa! O negócio tá ruim aqui. Estrelinhas, gente, a gente tem aqui estrelinhas, glitters, bolinhas de isopor. E eu também tenho, gente, essa bolinha de isopor, só que, tipo, se eu deixar aqui vai ficar muito bagunçado. Os corantes, peraí, gente, que eu estou me arrumando aqui, que está bem difícil de gravar. Tira. Ó, gente, aqui eu tenho cola colorida, tem 4 tubos de 25 gramas, cada um vem. Aqui eu tenho cola com brilho, olha aqui, gente. Cheio. Olha que bonitinha. Aqui, gente, eu tenho 3 espumas de barbear. Tenho essa. E eu tenho essa. As 3 são maravilhosas. Eu tenho, gente, isso daqui é massa areia, sério, gente. É porque eu amo fazer slime e botar massa areia. A textura fica muito boa. Aqui eu tenho óleo. Pode ser óleo corporal, óleo de bebê, qualquer olhinho que você tenha aí em casa. Óleo de cabelo que você passa. Sabonete líquido, pode ser qualquer um também. Talco, qualquer um também. Aqui eu tenho essas 4 colinhas de slime, ó, gente. Elas são cola de slime, são próprias pra slime. Bom, gente, eu tenho essa verde, a rosa, a azul, opa, e a amarela. Gente, aqui eu tenho shampoo. Opa! Tá, aqui eu tenho hidratante. O shampoo pode ser qualquer um. Hidratante também. Eita, querido. Se você parar em pé, eu agradeço, querido. Meu Deus, gente, olha que bagunça que eu... Ai, gente. Vamos arrumar então. Vocês vão arrumar junto comigo. Então eu vou deixar esse creme aqui. Bababá. Tudo bonitão. Tchururê. Sério, gente. Pra cada lado vou a corrente. Deu, gente. Não foi tão difícil assim. Mas também não foi tão... Mas assim... Mentira. Ó. Daí eu tenho hidratante aqui, tá?
dentro o meu ativador. Bom, gente, e aqui estão todas as minhas slimes. E, gente, eu gravei um vídeo mostrando todas as minhas slimes. Eu postei ontem esse vídeo, então já vão correm lá pra ver. E eu, gente, eu quero mostrar pra vocês uma slime maravilhosa. Oi, gente. Gente, não reparem que eu tô suando, porque aqui tá um calor. Mas um calor horrível. Gente, olhem olha essa slime, gente. Ela é uma glitter slime. Olha aqui, gente. Ela é muito boa. Estica. Olha aqui, gente. Faz bubble pop. E, tipo assim, ela tá muito boa. É isso. Oi, gente. Tá muito boa, então vamos guardar ela. Sério, gente, eu tô suando. Porque aqui em Floripa tá muito calor. Tipo assim, o meu ventilador que eu sempre deixo aqui, que eu tenho um ventilador aqui e lá no meu quarto, ele simplesmente estragou. Eu fico aqui suando, gravando vídeo pra vocês enquanto você tá aí deitado, sentado na tua cama, deitado na tua cama, sentado na cadeira, no sofá. Então já deixa o seu like, né, gente? Eu tô merecendo aqui, nesse calor aqui no chão, gravando pra vocês e pra vocês pegarem. E pra vocês. Então já deixa o seu like pra me ajudar aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Então, vamos guardar essa slime. Guardei, gente. Então, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo e ative o sininho das notificações. E também compartilhe lá, gente, sabe, no WhatsApp, lá no Zap Zap, naquele grupo. Vão lá e falam assim, gente, vamos lá se inscrever no canal da Amanda. Eles vão lá e pronto. Se inscreve e já deixa o like. Então, um beijo, tchau!